Distribuir diversas câmeras em meio à caatinga, com o intuito de registrar os animais. Chegando no local, me deparo com esse escorpião. Ele estava bem nervoso. Alguém sabe se esse amarelo é muito venenoso? Em frente à câmera, esse gavião decide tomar banho. Ele para e olha para a câmera, mas logo decide voltar para o banho. Alguém já viu esse gavião? Ou conhece a espécie? Em outro ponto, esse caçaco tenta capturar esse pequeno rato. Ele parece ter fugido. Mas não. Minutos depois, o caçaco aparece comendo o ratinho. Fiquei com bastante pena dele. Aqui, já podemos ver esse pequeno roedor. Ele parece estar comendo algo. Deve ser alguns dos grãos que deixei no local. Segue para mais vídeos.